O que você faria com 16 mil reais? A Fundação Biblioteca Nacional acaba de dar uma bolsa nesse valor para traduzir um livro erótico para o idioma alemão. Sabe quem é o autor? O presidente do Senado, José Sarney. Olhos verdes, cabelos lisos que escorriam nos ombros, a pele cafusa. Assim começa a descrição de Saraminda, uma prostituta da Guiana que encanta os garimpeiros do Amapá. O texto, que vai aos detalhes mais tórridos, é o segundo romance de Sarney e a primeira incursão dele ao erotismo. Lançado em 2000, foi indicado agora pelo Consulado Brasileiro na Alemanha para o Programa de Traduções da Fundação Biblioteca Nacional. A justificativa para a indicação é o alto teor literário e não a amizade do embaixador César Amaral com Sarney. Em 2013, o Brasil será o homenageado na Feira do Livro de Frankfurt. Chama atenção, mas... Sim, mas acho que o problema é um pouco mais complicado, pelo seguinte, quer dizer, que exista um programa de tradução de literatura brasileira e que dentro desses programas de tradução você possa contemplar obras de alto teor erótico, não tem problema algum. A literatura, os grandes momentos da literatura mundial são momentos, entre outros, tem grandes romances, sei lá, ninguém vai falar que G.A. Lawrence, por exemplo, não poderia ser traduzido, sendo que é uma literatura de alto teor erótico. Né? O problema não é esse. Não, é absurdo. Embora, diga-se passagem, o trecho que vocês escolheram é particularmente medonho na qualidade literária. Agora, existe um problema mais grave, que é, por exemplo, o Sarney é o sujeito que está na Academia Brasileira de Letras. Certo? Então, quer dizer, ele pode sempre utilizar essa cartada, falar, não, mas você tá, é um imortal da academia, quer dizer, como é que você vai falar que o imortal não tem qualidade literária? Só que a desgraça no Brasil é que boa parte dos imortais, de fato, não tem nenhuma qualidade literária. É possível, né? Porque afinal de contas você criou uma academia que ela tem, que ela funciona por questões eminentemente políticas, certo? Quer dizer, onde o julgamento literário passa completamente ao largo. Então você tem jornalistas, você tem políticos, quer dizer, que estão lá presentes, que francamente assim, de literatura não sabem nada. Então isso cria esse tipo de situação. Então acho que colocar essa questão que vocês estão colocando, ela faz sentido se nós quisermos, de fato, ir até o fundo da questão. Quer dizer, se a Academia Brasileira representa o sistema literário brasileiro, então que tipo de representação é essa? Porque ele está lá. Você acha, Novaes, que isso pode entrar no rol daquelas coisas quase folclóricas que envolvem o Sarney aí na história brasileira? O problema todo é que esse folclore em torno do Sarney, que já dura décadas, né, não impediu. Pelo contrário, ajudou-o a ir em frente e a multiplicar a sua capacidade de provocar danos. Porque se nós olharmos a história do Maranhão, onde o estado que o Sarney domina, direto ou indiretamente, há 50 anos, né, é o Fidel em Cuba e o Sarney no Maranhão. Né? E o Sarney no Maranhão, ele não conseguiu dar ao Maranhão a menor progressão no ranking dos estados brasileiros. Pelo contrário, quer dizer, quando se fala em tudo que parece que é adequado, é o quê? Continuidade de administração, continuidade de políticas, para que as coisas possam dar resultado. Ah, o sujeito diz assim, não, eu não pude fazer o que eu queria porque eu tive que sair do governo. Não, o Sarney teve tudo o que quis no Maranhão. Ele moldou o executivo, o legislativo e o judiciário à sua própria imagem. E aí deu no que deu. Quer dizer, o Maranhão é o estado atrasadíssimo que não progrediu no país. Então, eu me recuso a tratar o Sarney como folclórico, porque os danos que esse homem provocou ao Brasil e ao Maranhão são imperdoáveis. E essa história ainda terá que ser narrada, porque o Sarney, como ele é muito protegido, como ele é muito poderoso, essas histórias não aparecem. Mas ainda há de se contar direito a história do Maranhão sob o domínio do Sarney. Você queria voltar à questão do Mensalão, comentar queria, que você queria, quero voltar à questão do Mensalão pelo seguinte. Porque eu acho que tem um aspecto do Mensalão, desse julgamento supremo, que está sendo pouco explorado, que é o seguinte. A importância desse julgamento é que ele também faz com que cada um de nós, interessados no julgamento, que somos milhões, não é, nos interroguemos sobre a estatura e a honestidade do nosso próprio sentimento de justiça. O que eu estou querendo dizer com isso? Nós não nos abandonarmos à ideia de que... Está no Mensalão, tem que ser condenado, tem que ser posto na cadeia. Essa verborragia, que no fundo é uma falta de dedicação ao sentimento de justiça e ao princípio da justiça. Porque o princípio da justiça exige que a gente se debruce sobre os casos. E é por isso que eu posso aceitar
que o professor Luizinho tenha sido inocentado. Ele foi execrado, ele é uma figura que se prestou a, certos, a certas situações caricatas e tal, mas ele foi inocentado com razão. E é por isso também que eu me bato, eu conheço o Genuíno, conheço, mas não vejo o Genuíno há mais de 15 anos. Okay. Então, por que, que eu me bato pelo Genuíno? Porque eu fui ver os casos um a um. Okay. E o meu sentimento de justiça foi desafiado, porque eu realmente acho que ele é inocente. E eu acho que todo mundo deve fazer o mesmo exercício. Realmente se colocar diante do julgamento. Vamos seguir aqui. Muito bem. As vendas do Dia da Criança devem impulsionar a indústria de brinquedos no país. A previsão de crescimento esse ano é de 14%. Mas a data não precisa ser marcada pelo consumismo. Um pouco de criatividade pode transformar qualquer coisa em brincadeira. Eles voam, elas patinam, dançam. Diante de tantas novidades, quem vive de inventar brinquedos não pode brincar em serviço. A criação dos brinquedos é a rotina de Aires. Nosso consumidor é muito ávido em receber coisas novas, então nós temos que todos os dias estar encantando essa criança, que é do ponto de vista de temática ou mecanismos. Mas será que são só os brinquedos cheios de tecnologia e de interatividade que atraem a garotada? E se nós colocarmos caixas de papelão em um parquinho? Fizemos o teste. Não demorou muito para que os pequenos inventassem diferentes usos para as caixas. Foi um entra e sai daqui, dali, pulos em cima da caixa. O pequeno Eduardo ficou curioso. Isabela e Gabriel se divertiram. Eu fiz um robô com a caixa. O brinquedinho de carrinho, aquela coisinha cara, é meia hora, tá descartado. Você dá uma caixinha, dá uma tampinha, uma garrafa, o brinquedo dura, assim, muito mais. Seu Marino transforma papelão, latinhas e outros materiais recicláveis nesses brinquedos que se mexem. Aqui, a aranha tem pernas feitas com a estrutura de um guarda-chuva. O cavalo e o cavaleiro têm mais de 5 mil tampinhas de latinhas. O robô tem armadura feita do tanque de gasolina de um Fusca e tudo se movimenta. O ginasta, o menino em cima da bicicleta. Uma criatividade que o artesão alimenta desde pequeno. O brincar é abrir a inteligência, a memória. É uma criação de progresso. É o brinquedo que brinca com eles, não é eles que brincam com o brinquedo. O brinquedo nada mais é do que o espelho devolvendo para a sociedade aquilo que ela está vivenciando do ponto de vista de modos, utensílios, de tecnologia, de cultura, de costume. Ok, muito obrigado pela participação de vocês hoje, senhores, com a gente aqui no Jornal da Cultura. No dia 12 de outubro de 1931 foi inaugurada a estátua do Cristo Redentor no Corcovado. Essa história começou em 1887, com festa organizada pela família imperial para inaugurar o trajeto do primeiro trenzinho a vapor, que levava ao topo do Corcovado. Depois veio o trenzinho elétrico. 44 anos depois, foi construída a estátua do Cristo Redentor. E do alto do Parque Nacional da Tijuca, a maior floresta urbana do mundo, a cidade maravilhosa nunca mais foi a mesma. Uma boa noite e um bom final de feriado. Até amanhã. Continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo. Aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Alô, alô, Realengo. Aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Olha o breque. Chacrinha continua balançando a...